pegar cobra, soltar, salvar as cobras, né? Às vezes a gente tá caçando relíquias, tem uma cobra de cisterna, a gente Uma coisa salva. bem interessante, eu acho muito massa. O caçador de relíquia tem uma parte que é bem interessante. A gente é o quê? Defensor da natureza. Não! Você falou outra coisa aí. A gente, caçador de. Relíquias. A gente vai passar uma cena. Peraí. A gente vai passar uma cena. Já aproveitando a brincadeira aqui para mostrar que a gente é de brincadeira mesmo. Vou passar uma cena como é aquele pé de que é A urtiga? ortiga, né? Como é o A nome? ortriga. Vou passar o vídeo. Pessoal, assista aí o vídeo, um pedacinho do vídeo, ele passando a Ortriga. urtiga. Assista aí, pessoal. Gilson vai dar uma sugestão a você, aqui tá sem camisa, quer ser forte, olha o buchão aqui, ó. Então, ele vai dar uma sugestão aqui para vocês que são viciados em Face. Uma ideia ótima. Eu não tinha como não fazer essa gravação. Tinha que fazer. Então, é porque eu gosto muito dele, por isso que eu vou fazer essa gravação, porque do peito. Vai lá. E aí, galerinha? Vocês aí que contrata psicóloga, né? Para seus filhos deixar de sair mais de redes sociais, que deixa até de estudar, só que tá nas redes sociais. Descobri uma erva aqui, ó. Se chama ortriga. Olha, toda vez que der vontade de você pegar no celular, você pega essa Se chama o erva. quê? Chama o quê? Ortriga. Peraí, peraí. De novo. Chama o quê? Ortriga. Vai lá. Olha, toda vez que der vontade de vocês pegar o celular. Olá, galerinha. Estou aqui, ó, com meu amigo Gilson, caçador de relíquia, aqui para passar umas histórias para vocês, falar um pouquinho, falar sobre um trabalho do meu amigo Gilson. Ele tá um pouco encabulado, tá todo duro aqui. Se soltar um pouquinho mais. Esse é o nosso palhaço, esse é o nosso alegre, é uma pessoa que alegra nossa caçadora de relíquia, é a pessoa que sempre tá, se a gente tá um pouco triste, se o sol tá muito quente, então essa pessoa aqui é a pessoa que anima, aquela pessoa que tipo assim, ó, tá, o sol tá frio, vamos tomar um banho, então essa pessoa que alegre. Então, caçador de relíquia sempre tem a pessoa séria, sempre, é em tipo os trapalhões. Então, meu amigo aqui é o. Né? Nem o Didi, é o Zacaria, é o que brinca com todo mundo. Então, vamos conversar um pouco aqui com meu amigo Gilson. Depois eu vou trazer meu amigo André, outro caçador, vai estar aqui também falando sobre as caçadas, sobre algumas aventuras que a gente já teve. E vou falar sobre um trabalho bem interessante que ele faz, nosso caçador de relíquias, que é o Nordestino das Serpentes. Então, um trabalho bem interessante que eu quero passar para vocês. E vamos conversar sobre essa história, né, Gilson? E falar sobre, a mostrar também para vocês algumas cenas de algumas caçadas que ele achou algumas cobras, que a gente conseguiu salvar algumas cobras e que ele fez, já foi mordido. Vai mostrar alguns vídeos sobre essas questões de ser mordido e sobre outras e outras. Então, não prolongando muito, ele vai falar. Vou apresentar aqui meu amigo. Fala aí, galera. Fala aí para as pessoas que te acompanham. Quem é Gilson Couto? Quem é esse palhaço? Esse cara brincalhão? Essa pessoa que salva a natureza, cuida da natureza? Fala aí um pouquinho, pessoal. Olá, galerinha. Eu sou Gilson Couto, né? Eu participo junto com o Jean Nelson, caçador das relíquias. Sou defensor da natureza, eu gosto de defender os animais. Pegar cobra, soltar, salvar as cobras, né? Às vezes a gente tá caçando relíquias, tem uma cobra de cisterna, a gente Uma coisa salva. bem interessante, eu acho muito massa. O caçador de relíquia tem uma parte que é bem interessante. A gente é o quê? Defensor da natureza. Não! Você falou outra coisa aí. A gente, caçador de. Relíquias. A gente vai passar uma cena. Peraí. A gente vai passar uma cena. Já aproveitando a brincadeira aqui para mostrar que a gente é de brincadeira mesmo. Vou passar uma cena
Como é aquele pé de que é urtiga? A urtiga, né? Como é o nome? A urtiga. É, a galerinha que é viciada, seus filhos tá aviciado demais no Facebook, né? É só pegar uma urtiga. Vou passar o vídeo. Pessoal, assista aí o vídeo, um pedacinho do vídeo, ele passando a... Urtiga. Assista aí, pessoal. Gilson, vai dar uma sugestão a você que tá sem camisa, quer ser forte. Olha o buchão aqui, ó. Então, ele vai dar uma sugestão aqui pra vocês que são viciados em Face. Uma ideia ótima. Eu não tinha como não fazer essa gravação. Tinha que fazer. Então, é porque eu gosto muito dele, por isso que eu vou fazer essa gravação, porque do peito. Vai lá. E aí, galerinha? Vocês aí que contrata psicóloga, né? Pra seus filhos deixar de... sair mais de redes sociais, que deixa até de estudar, só que tá nas redes sociais. Descobri uma erva aqui, ó. Você chama o Triga. Ó, toda vez que der vontade de você pegar no celular, você pega essa erva. Chama o quê? Um Triga. Peraí. De novo. Chama o quê? Um Triga. Vai lá. Olha, toda vez que der vontade de vocês pegar o celular, tá viciado demais. Pega o Gaidão Trigue, ó. Olha. Pô, oh, como é gostoso. Olha. Oh, meu Deus. Olha. Aprenda com Gilson, tá, não. Caçador de relíquia aqui, ó. Olha. Por quê? Quando começar a coçar, aí você vai estar pegando o celular, que não dá tempo pra você ficar. Dá uma coceira da mulher, sabe? Aí o celular fica lá, você não vai pegar o celular, não. Porque coça demais, viu? Pra mim tem coragem, viu? Chega, André, chega. Pera aí. Pronto, agora tem outro remédio, não tem? Tem outro remédio. Chega, André. Pessoal, vou parar aqui porque o homem é safado. Aqui, ó. Passou no teste. Passou no teste. Olha um Triga. Como você passava no seu corpo, você não vai dar tempo de estar com o celular. Não dá tempo de estar com o celular, você já vai falar pra lá. André ali tá com medo, ó. Olha a distância de André. Então, pessoal, caçador de relíquia aqui passando uma ideia pra vocês. Como é que se faz? Estamos aqui, ó. Boa, é uma Triga branca, viu? Uma Triga branca é boa. É um Triga de verdade. É. Um Triga de verdade. Aqui, ó, pessoal, porque isso aqui é brincadeira, ó. É o Triga. Olha. Aqui. Ô, André, não um pouquinho, né? Valeu, pessoal. Então, pessoal, foi um vídeo bem interessante. A gente brincou muito. A gente foi uma caçada que a gente foi em Buqueirão, né? Buqueirão. Então, não, Buqueirão não. A gente foi. Foi uma caçada que a gente foi em Boa Vista. Então, a gente tava caçando nas cavernas, conhecendo as cavernas. Que é um grande caçador, um caçador das antigas. Caçou muito. Toda a região aí. Caçador que caçava para comer. Mas hoje ele é caçador salvando. E antigamente ele fazia esse trabalho, né? Matava para comer, mas hoje ele trabalha diferente. Hoje ele trabalha com caçador de relíquia de uma forma diferente, ajudando, sempre salvar as cobras. Mesmo caçando no seu trabalho, você sempre salvou as cobras. Tanto que você trouxe esse trabalho como caçador, né? Você começou como caçador e começou a ver as cobras e sempre ajudava. E via, cada vez aprendia mais. Então isso você começou a trazer desde antes. E hoje, como caçador de relíquia, você está hoje ajudando em geral. Seja uma cobra, seja um animal, seja o que for. Hoje eu fui dos maiores predadores dessa região. Predador eu fui, né? O que é predador? É aqueles que matam os animais por diversão. Ah, predador. Predador. É porque ele misturou a pedra. Então, hoje vocês eram um dos maiores, isso. Tipo, ia pro mato, trazia uma quantidade de animais, não era? Então, caçava. Hoje você não. A sua arma é pra defesa, né? Defesa. Se anda com facão é pra limpar o mato pra gente poder passar. Isso. Mas nada. Abrir uma trilha pra gente andar em locais fechados. Quem conhece aqui na Paraíba tem várias. Qual os nomes que tem daqueles bichos que tem nas pernas? Taça de couro? Não. Qual o nome daqueles matos que prende na perna? É o melabode. Tem o melabode, tem o carrapicho. Tem muitos matos que prende. Tem o chique-chique, né? Tem o chique-chique. Tem o chique-chique, tem a...
tem a malícia, né? Ele tem vários nomes aqui, pessoal. Aqui, olha, a gente vai fazer vários vídeos. Aqui ele vai estar dialogando porque ele é um caçador que já viveu muito dentro do mato. Ele tem um grande conhecimento. Caçador de relíquia não seria nada sem um caçador, não adiantaria. A gente se perdia logo dentro do mato. A gente, se a gente fosse mordido por uma cobra, a gente não sabia o que fazer. Aqui, ó, tem um grande amigo. Se aparecer uma cobra, a gente corre, mas a gente tem um amigo pra ajudar. É, quando aparecem certos animais, ele aqui sabe identificar. É, em questão de, até de uma planta pra ajudar a gente. A gente não passa fome, a gente pode morrer de sede, mas passar fome não passa, não. Não. Então, sempre aqui tá pra ajudar. E umas informações, a gente vai passar sobre uma, já que a gente tá falando sobre cobra, vamos passar uma cena aí, eu vou passar um vídeo de uma corre-campo, né? A gente já fez algumas solturas de corre-campo, e uma delas foi, quando foi, a gente tava andando, a gente encontrou ela, tava numa árvore, né? Que vocês... Lá no Boqueirão, foi? Foi no Boqueirão, ela tava um pouco agitada, porque a gente tava passando com o carro na hora, e ela se assustou, então ela tava assustada. Mas Gilson teve a técnica para chegar até ela, ela tava muito brava. Mas ele deu investidas, né? Ele deu várias investidas. A cobra, né? Pegou na tua bota, não foi? Pegou. Pegou então, ela deu investida assim que travou na bota. Mas depois tava muito braba. E ele tem uma técnica. Qual a tua técnica? Rapaz, ensina aí pro pessoal uma técnica que você tem, mas não faça em casa, não experimente. Eu não experimentei até hoje. Qual a tua técnica que você tem? Você fez uma técnica lá pra poder pegar na cobra e ela sentir calma, ficar calma. Rapaz, eu não sei se você pega a cobra. Você esquentou até a mão. Assim que você pega ela, ela dá logo uma investida em você. Depois que ela dá uma investida, você pega ela, ela se acalma. Não sei que segredo é esse, né? Eu faço isso. Pode ser qualquer cobra, entendeu? Cascavel. A cobra que você segurar, você tem um dom de segurar uma cobra e a cobra se sentir confiante com você. Ela fica na palma da sua mão, assim, não morde mais. Ela fica, não, ela é na sua mão, né? Não, você não tem aquela cobra lá, aquela que eu coloquei para ela. É, então, na mão dele, a cobra já fica bem calma, bem tranquila. Ele bota no braço de quem for, ele pega a cobra e bota na mão. Ela só calma. Então, assiste um pedacinho desse vídeo aí para vocês. O vídeo que meu amigo Gilson aqui, a gente encontrou a cobra na estrada e a gente conseguiu pegar ela, a gente ficou um pedacinho com ela, pra vocês verem que ela botou na mão de um menino que tava com a gente, que foi Pedro, que foi um dos caçadores de relíquia. Hoje não tá mais com a gente, deve seguir outros rumos. Um abraço aí pra Pedro. E vou baixar o vídeo agora pra vocês, de Pedro Gilson com a cobra corre-campo. Assistem um pedacinho.